Vamos entender hoje o que é bruxismo. O bruxismo é o hábito de apertar, raspar ou bater os dentes. Geralmente é de difícil percepção por parte do paciente, pois os episódios acontecem durante a fase mais profunda do sono. Isso é provocado por descarga de tensão acumulada durante todo o dia. O bruxismo está presente entre 80% a 90% da população. Pode ser um hábito que ocorre durante um período mais estressante da vida e passar, ou algo ser crônico. A vida inteira esta pessoa vai apresentar este quadro. O bruxismo geralmente apresenta dores musculares na face e nas articulações, ou simplesmente não apresentar dor. Mas em um exame clínico feito pelo profissional, podem ser detectados dentes desgastados, trincas, restaurações que se quebram com muita frequência, alterações radiográficas do osso ao redor das raízes, fraturas de dente, canal e fraturas de próteses. Alguns pacientes podem até apresentar o bruxismo mesmo durante o dia. O tratamento é a confecção do dispositivo miorrelaxante rígido, ou seja, uma placa dura de acrílico confeccionada dentro dos padrões dos toques dos dentes. Tem como tarefa proteção muscular e articular. Deve ser usada todas as noites. O bruxismo nos dias de hoje é um dos grandes vilões do tratamento odontológico. Nenhuma reabilitação suporta por muito tempo essas forças e acaba por fraturar. As dores musculares da articulação são bem desagradáveis e sendo mais percebidos ao acordar. Caso seja o seu problema, procure rapidamente um profissional capacitado.